Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. E dessa vez aqui no GTA V de PC, olha só, vou fazer uma corrida com apenas um jogador, que é o Lucas Gamer. Esse aqui vai ser um X1 com ele. Caraca, velho. E é uma corrida aqui com um carro super, velho. Essa aqui é a nova cor do comando, galera. Se vocês não viram, eu fiz um vídeo divulgando um novo comando para PC, ok? Então, entra lá porque você vai ser convidado para esse tipo de corrida. Não exatamente esse, mas vamos ver como que é essa corrida aí, beleza? Vamos nessa então, galera. Primeira corrida com um carro super a 60 frames aqui. Vamos nessa, velho. Eu prometo que eu não vou mexer aqui no mouse, velho, porque senão eu me dou mal. Então vamos lá. Uou, calma. Ô, louco, a primeira... Nossa, mas que arrombado, velho. Como assim, mano? Agora o bicho vai pegar com você, hein, velho. Vamos usar pra ele. Será que tem algum tipo de rampa aqui? Eu acho que não, né? Vou pegar no oco dele e vou fazer ele rodar, velho. Vamos lá. Falou, hein? Nossa, pior que eu acho que eu até ajudei ele. Se duvidar, ó. Ah, mas eu vou jogar ele debaixo de novo, velho. Olé! Errou! Beleza, galera. Agora é só seguir porque a vitória já tá garantida, mano. Não, não, não vou, você é louco, mano. Passar ali não dá, hein. Então nessa, o cara já ficou super pra trás, galera. Vai ser muito fácil isso aqui. Caraca, mano, por que eu fiz isso? Ah, fala sério, olha o que eu fiz, gente. Bom, restaurar porque, né, ia demorar mais se eu fosse virar o carro ali. E o cara me passou bonito, mano. Beleza, beleza. Olha aí, cacareco aqui, ó, de novo. Que isso? Tá glitchando ainda, gente. Tá glitchando pra ajudar a parada, hein. Perdi a corrida depois dessa. Isso é louco. Nossa, eu tô muito ruim nesse mouse teclado, mano. Inclusive, será que ele... Ai, não é pra pausar não, velho. Eu não lembro como faz pra ver as informações dos jogadores. Acho que é Alt, não? Z? Ah, é Z. Aqui não dá pra ver, não. Ele tá jogando no controle ou no mouse. Mas deve estar jogando teclado e mouse, né? Sei lá. Bom, galera, vamos caprichar. Tô aqui só no bate-papo. E a corrida ficou uma porcaria, né? Dava até pra rampar ali, mas eu não sou nem louco. Na atual situação que estou, não compensa. Então vamos. Vamos que tem muito caminho pela frente ainda. E quem sabe a gente chega lá, hein? Faz em torno, chega de bater. Nossa, mano, tem que pular aqui mesmo. Pera aí, pera aí. Deixa eu virar cá. Aqui é um local bom de virar a câmera. E não desse jeito, né? Mas tá bom. Não, carrinho, não. Vai certo. Criatura, boa. Tá lá, galera, tá lá. Ali, é ali. Que loucura, mano. Vai, Zentorno. Nossa, certinho, hein, galera. Ó, no estilo, rapaz. Bora. Vamos lá. Vai que dá ainda, né? Corrida bem longa, pelo menos. Cara, dá pra fazer corrida de muito jeito diferente. Isso que é legal, né? Bora. Na corrida GTA vai estar legal também, né? Tipo, agora é mais fácil de atirar e pá. Jogar bomba. Nossa, nunca mais alcancei o cara, gente. Vamos lá. Bora, bora. Só tô uma retinha aqui, ó. Próximo dele, velho. Se ele bobear, eu já pego, mano. Vamos lá, vamos lá. Não, Zantorno, segura. Será que tem a possibilidade de rampar aqui? Tem, e eu vou. Nossa, se não é que acertei, galera. Qual que... Ai, preciso arrumar o carro aí. Boa. Não sei se valeu a pena fazer isso, mas foi legal. Caraca, velho. Tem que ficar mais esperto, porque às vezes a gente precisa apertar os botões aqui pra deixar o carro, tipo, quando você rampa, né?
deixar ele estável e tal, tem que ficar ligado nisso. Oh, essa corrida aqui da cobra foi insana, hein, galera? Até agora não acabou? Vamos lá. O que importa é a gente se manter pelo menos próximo, porque o NC não vem, né? Tomar NC em uma corrida de dois é humilhante, mano. Hein? Não é empolgante, é humilhante. Ok. Nossa, mas começa a doer a mão também. Fazer corrida no mouse, claro, velho. A parada é meio tensa. Boa, garoto. Ok. Beleza. Pra baixo. Nossa, eu tô chegando nele, gente. Vamos lá, vamos lá. Ele tá logo ali, ó. Eu não posso bobear. É isso que eu tava... Ah, me ferrei aqui, velho. Eu tava chegando. Que ódio, mano. Erros bestas, af. Vamos lá. Eu tenho que bater lá também, velho. Daí eu chego. O cara não bate, mano. Af. Nossa, que corrida longa, gente. Nem me liguei que era tão longa assim, nem vi quantos quilômetros tinha, na verdade. Deve ter um que uns 10, pelo menos. Mais de 5 minutos aí com um carro super. Negócio insano, velho. Ah, é o fim. O cara já tava na brodagem, gente. Que isso. Boa. É, galera, primeira corrida carro super. Dá muita dor na mão jogar no teclado, velho. Tem que acostumar ainda. E tem que acostumar com a jogabilidade, porque ela é meio tensa. Eu até tentei fazer um parkour, galera, mas é bem difícil. Já vou adiantar pra vocês, tá? Mas é isso aí, pessoal. Vou encerrando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Se vocês curtiram, deixa um like favorito. Valeu, Lucas. Um salve aí. É isso aí, galera. Um grande abraço. Valeu e fui!